By authority of the mystic guardians of the universe, on the far distant planet Oa, Hal Jordan, test pilot, becomes the Green Lantern, a cosmic crusader whose magical power ring at his bidding accomplishes the impossible. In his continuing fight against interplanetary evil, Green Lantern, guardian of the galaxy. Oa, centro do universo. Ali na sala de um edifício principal onde está localizada a grande bateria cósmica, o imortal guardião do universo enfrenta um problema. Esta é verdadeiramente uma emergência. Preciso encontrar com urgência o Homem de Verde. Neste momento, num pequeno aparelho de provas, nas alturas do planeta Terra, o Homem de Verde, que na verdade é o piloto de provas Hal Jordan, recebe a mensagem. Ouça com atenção, Homem de Verde. Estou ouvindo, Guardião. O Estrela do Mal conseguiu escapar do seu confinamento. Tenha cuidado. O Estrela do Mal? Puxa, é melhor eu voltar rapidamente. O Homem de Verde em A Super Maldade, versão brasileira, Herbert Richards. O que houve, chefe? Grande confusão, Cairo. O Homem de Verde em ação, não é? Claro, meu jovem. Enquanto isso, o interplanetário Rei do Crime e Estrela do Mal dirige-se para a Terra. Muito em breve, toda a Terra irá conhecer toda a carga de minha ilha, que é a maior do universo. Vamos fazer com que as forças do mal conheçam minha força. A força da luz verde.